O que a sua raça diz sobre você no Box Fruits? Mink, você gosta de se vestir de animal e sair correndo quando não tem ninguém vendo. Tô de olho, hein? Angel, você treina deuses da destruição. Humano, você é moleque neutro. Mentira, provavelmente você é iniciante e nunca trocou a raça. Cyborg, você acha que é um robozão assustador, mas fica parecendo uma Winx com asas de fada. Gol, incrível a sua semelhança com o L de Death Note. Além de serem literalmente iguais, têm o mesmo mindset. Ambos são extremamente frios e estrategistas. Shark, você é fã do Hydro. E se sua raça favorita não for a Shark e você for novo por aqui, não esquece de se inscrever no canal e deixar um like.